Era outubro de 1965, na cidade de Canhotinho, Pernambuco, e lá estava José Camilo Filho. José tinha 57 anos de idade. Era daqueles sujeitos parrudos. Sua força física era fruto de horas e mais horas de trabalho pesado para ganhar a vida. Superava as limitações de seu corpo desde os 19 anos de idade, quando ficou surdo e, com isso, aprendeu a fazer leitura labial para se comunicar. Neste dia, voltando para casa, decidiu passar em uma estrada próxima ao cemitério e, quando fez a curva do caminho, deu de cara com dois homenzinhos sentados ao lado de um tubo. Os homens tinham aproximadamente 1 metro de altura, possuíam formas humanas e cabeça grande. Tinham cabelos claros e esbranquiçados e um deles usava um boné com a aba para a frente. Quando viram José vindo em sua direção, os pigmeus deram um baita pulo, arregalaram os olhos e desesperadamente colidiram um contra o outro. Um deles, que parecia mais idoso, pegou o cilindro com incrível facilidade e se armou. O outro homenzinho portava entre seu corpo e braço um outro objeto que imediatamente apontou para o mecânico. José, ao perceber a ameaça, correu à frente, passando pelos pequeninos, mas parou bem adiante. Porém, desistiu e resolveu voltar para observar melhor aquelas figuras estranhas. Acontece que, quando fitou os olhos, nada encontrou. Nem vestígios, nem odores e muito menos indícios. Posteriormente, enviou seu relato à Sociedade Brasileira de Estudos sobre Discos Voadores e revelou que a fisionomia dos seres lembrava o povo japonês com aparência envelhecida. Curiosamente, nesse mesmo dia e horário, um agricultor, o senhor Oscar Passos, relatou o avistamento de OVNIs cruzando os céus da região da fazenda de Camboim, a 6 quilômetros ao norte. Este caso foi investigado pela Sociedade Brasileira de Estudos sobre Discos Voadores e publicado em 3 boletins no site Fenômeno, além de render um artigo publicado na revista UFO. Qual é a sua opinião sobre este caso? Like se gostou, se inscreva no canal, compartilhe este vídeo para fortalecer a nossa amizade e, claro, deixe a sua opinião nos comentários. Este é o canal Casos Ufológicos.